Valentina, papai tá ansioso demais para conhecer você. Os avós, os vovôs, todo mundo. Venha para trazer felicidade para todo mundo, eu tenho certeza que isso vai acontecer, tá? Papai ama muito você. Beijo. Te amo. Te amo muito. Tá dando a maior felicidade da minha vida. Muito obrigado. Obrigado mesmo. Primeira vez que eu comecei lágrimas na rua da Kathleen. Que nunca tinha visto. Não? Lágrimas na rua da Kathleen, saiu do trabalho. É difícil de chorar. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. A Valentina vem aí. Não vai desmaiar aí, por favor. Ó, ainda bem que você fez medicina, viu, Wesley? Só que você tá do lado errado. Tá fazendo que você vai gastar aqui na boca. É? Opa! Kevin, a vitória é nossa, em nome de Jesus. Tampa aí! Eu quero ver!
bonitona! Olha que bonitona! Ai, ai. Que lindo, que lindo. Esperava mais um. Que lindo! Olha só esse menininho! Olha muito lindo! Gente, que lindeza! Olha isso! 2.695. Parece qualquer língua do que era o primeiro. Eu acho que parece grande. É uma habilidade de... É da cara do Wesley! Oh, Valentina, chegou! Chegou a Valentina! Chegou a Valentina! Gente do céu! Que bebê linda! E não é tão pequenininha não, Nair! Não! Valentim, vovó Eliette está muito feliz por você ter chegado. Você era um sonho de muitos anos e se realizou na minha vida hoje. Agradeço a Deus pela sua vida, pela vida da sua mãe, pela vida do seu pai, de todos nós, porque você é um milagre. E veio ao mundo para nos fazer muito feliz. Você é muito amada, muito querida, foi muito desejada e te recebemos com muito amor. Que Deus te abençoe e te guarde sempre com muita saúde, muita alegria, muita felicidade, muita paz. Tudo de bom e de melhor pra você, minha neta querida. Te amo demais, te amo. Te amo muito, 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 muito. Você é um sonho realizado. Oi, Valentina. Você acabou de chegar em nossas vidas, a este mundo maravilhoso. Que assim como eu estou aqui, suas avós, né? Você acabou de nascer e será feliz igual a gente, com muita saúde. Que Deus deu para nós e dá também para você muita saúde, felicidade com esses pais maravilhosos que você tem aí, seu pai Wesley, sua mãe Kathleen, né? E estamos muito felizes, nós estávamos muito esperando a sua chegada e chegou nessa data maravilhosa
E é assim que nós vamos comemorar todos os natais com este grande presente de Natal que nós acabamos de ganhar. Wesley, parabéns! Parabéns e juízo, que nem seu pai, tá? Juízo, que agora você tem uma baita, você já é um cara responsável, agora você vai ter muito mais ainda, né? E essa menina veio para mudar muito mais para melhor a sua vida e a da Kathleen, né? E vocês merecem, vocês são batalhadores. Kathleen, te amo também, gosto muito de você. E você está fazendo meu filho muito feliz. Parabéns por essa criatura maravilhosa que você guardou aí 9 meses para a gente hoje ter essa grande surpresa, esse grande presente. Muito obrigado e parabéns para vocês todos e para vocês três, tá? Valentina, minha princesa linda, graças a Deus você chegou. Muito obrigada. Veio nesse mundo de pandemia, mas Deus está te protegendo. Já estava te protegendo na barriga da Kathleen. Então, que Deus ilumine o seu caminho, os seus passos, tudo. E a gente vai estar aqui para o que der e vier. Vamos cuidar, vamos proteger, vamos amar com todo carinho, com todo amor do mundo que precisar para você. Você é bem-vinda no nosso mundo, na nossa vida. E que depender de mim, do vô e da avó também, eu sei que não vai acontecer nada de ruim, que a gente nunca vai deixar. E que Deus te proteja, só falo isso, que Deus te proteja. E que Deus proteja você, Kathleen. Muito obrigada pela minha neta linda, maravilhosa. E o meu filho também, né, que sofreu tanto, eu sei que deve estar com a pressão lá em cima agora. Mas que Deus proteja vocês três sempre, sempre, sempre. Eu amo muito vocês três, muito, muito, muito. Amo vocês, só isso. Valentina, seja bem-vinda nesse mundo de louco, de corintiano, de bando de louco que nós somos. Claro. Mais uma corintiana pro bando. Uma sensação única, maravilhosa. Maravilhoso mesmo. Melhor sensação do mundo. Maior presente que eu podia receber na minha vida. É isso. Essas palavras, isso tem como falar muito. Que Deus continue abençoando a sua vida. Que Deus continue te dando esta força de mulher inabalável que você é. Essa mulher guerreira, lutadora que você sempre foi. Que você continue sendo essa pessoa maravilhosa, mãe, que você é. E parabéns pela nossa Valentina. Foi o nosso milagre, ocorreu tudo bem, graças a Deus. Filha, te amo demais, te amo demais. Ela é um sonho realizado, como você foi na minha vida quando você nasceu há 30 anos atrás. Te amo demais, filha. Te amo muito. Você é parte de mim. Você sabe disso, que sem você eu não existo. Filha, te amo, te amo, te amo. Wesley, obrigada por ter entrado nas nossas vidas. Está fazendo minha filha muito feliz. Obrigada pela neta que você me deu. Obrigada por tudo, Wesley. Te amo do fundo do meu coração. Como um filho. Desculpa, mas eu não consigo controlar a emoção, tá? Beijo. Amo vocês. Dela ontem, ter ficado com ela. Muito obrigada por tudo, tá bom? E conte comigo, pra cima, tá bom? O que precisar, a gente vai estar sempre perto de mim. A gente só volta pra descer, viu, sim? Tudo pra descer. E as entradinhas, ui, da Alice, ai, que lindo! Aqui começa o novo ciclo. Te amo, te amo, te amo. Tô lindo! Obrigada! De nada, se quiser mais, né? Muito, muito, muito. Gordinha, que Deus abençoe a vida de você. Eu falei pra você, tenha calma. Segura a bochecha dela. Calma. E o nariz? Seja bem-vinda, Valentina!